A vida é uma receita de Deus, é um mistério, um presente raro que Ele nos concedeu. O sabor da vida depende de quem a tempera, da maneira que a tempera. Se usarmos ingredientes de boa qualidade, naturais, a nossa receita será um sucesso. Se acrescentamos amor, paz, abraços, beijos sinceros, perdão, com certeza essa receita terá um nome lindo, maravilhoso, que se resume a uma só palavra: felicidade.